mesmo persistente. Vai, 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 vai! Vagabunda puta! Eita porra, mata uma aí! Babônica, o que é isso? Você acaba aqui? Resente não. Fica aí, Zé Cabeça, filha da puta. Mas no cu, porra. Rapaz, eu queria uma arma decente. Uma arma de gente grande. Tipo, sei lá. Vamos ali brilhar. Bora, let's shine. Tu foda que tem um lobisomem calvo. Uma porra de um lobisomem calvo. Querendo me matar. Um puta lobisomem calvo. Vou acabar com ela. Cara, eu fico indignado com a capacidade do Ethan de ser puta. Tá bom, Ethan. Hoje não, então escuta. Pega isso e me faz um favor. Ele simplesmente... Tenta não chamar atenção. Ele simplesmente é puta, velho. Tá ligado? Cara, é muito chato você controlar o Ethan porque tudo que acontece ele não reage, velho. Ele simplesmente não reage, cara. Ele não reage em nada, cara. Ele sempre fica parado. O cara pegou a arma dele, ele ficou olhando em vez de, sei lá, pá, vai tomar no cu, velho. Alisson... Se você... Alisson, se alguém for dar uma facada, você vai ficar esperando ele dar uma facada? É tarde pra isso. A gente devia ter contado o plano pro Ethan. Não deu tempo. E a gente não esperava que a Miranda agisse tão rápido. Cara, como assim não deu tempo, velho? Assim, como não deu tempo, cara? Como é que não deu tempo, cara? Cara, ele é forte pra caralho, né, Ethan? Como é que não deu tempo? Vocês se encontraram diversas vezes, você chegou... Sai daqui, Ethan! Aí, Ethan! Aí, Ethan! Toda vez se encontrava com o cara, brigava com o cara, batia nele igual uma puta... Ai, não deu tempo? Não deu tempo um caralho! É, não deu tempo de explicar o plano, que eu estava ocupado batendo nesse animal, neste imbecil que não sabia se defender, nesse retrógrado, nesse abigobal, nesse filho de uma vagabunda, que é um puta personagem inútil. É por isso que não deu tempo! Pisa nessa porra! Se a Rose não tivesse... Porra de monstro! Me mordeu, é passar doença? É tétano... E o foda é o seguinte, ó, tá vendo que ele tá usando a mão de três dedos, ó. O foda é isso. São detalhes idiotas. É, eu sei. Ai, Vitor, mas você é chato. Você perdeu três dedos. Você perdeu dois, na verdade, dois fucking dedos. Dois dedos. Você tá parecendo uma porra de um extraterrestre. E o cara consegue manter o seu corpo, o peso dele, com a porra de uma mão deficiente que nem cicatrizou. Porra, mas... Eita, calma. É sobre isso. Te faz? Vai tomar no cu, modinho. Tá liso, é, meu irmão? Oi, voar. Oi, voar, meu pau. Vou dar uma granada no seu cu. Tá. Tomei no cu, ó. Esqueci que eu tô capenga, caralho. Eu tô estilo Mega Man, meu irmão. Tô fudido. Só um braço, o outro não solta poder. Tomei no cu. A mão que eu tenho não presta. E aqui cortaram, era que era mais ou menos... Fudeu! Aí, balão. Dá pra usar a chave de Miss Clubes aí. Agora já não dá. Você tá de sacanagem, né, velho? Você tá de sacanagem, que eu entrei no bagulho, perdi o bagulho e é isso.
Semizinho e Sted. Pois é, meu amigo. Tomamos no cu. Eu e você e todo mundo. Tomamos no cu! Meu amigo! Tomamos no cu! É o que peço que eu vim fazer aqui dentro dessa casa! Tomei no cu! Vai explodir esta merda comigo dentro, não. Tem escada aqui, deu tudo certo. Tem negócio ali, meu irmão, eu corri, véi. Que tome no cu, aqui é um CE. Vai dar merda, já deu merda. Vai dar não, já deu merda. Olha aqui, ó. Caralho, tem... O quê? Lobisomem arqueiro? É novo. E aí, balão? Cara, eu tô vivo. Então, beleza. Falou, balão. Meu amigo. O que é que tá acontecendo aqui? Já! Você vai ver. Quando eu te matar de vez, tudo... Pega ela, já! Boa. E fica aí, velho! Por quê? Eu passei toda uma vida criando... Sai de perto, animal! E você vai tentar tirá-lo de mim? Toda Jéssica é morena? Cara, nem toda, o viado. Eu conheço algumas Jéssicas que são... É, morenas. Cara, será que começou com... Não, é. Calma. Tinha no colégio onde eu estudava uma Jéssica, que inclusive ela era muito gostosa. E ela era morena, depois ela ficou galega. Onde é que tá seu Deus agora? Ai, moleque é muito inútil, cara. O moleque é muito inútil, velho. Puta que pariu, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Território neutro, território neutro, território neutro, território neutro, território neutro, território neutro!